Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal e olha só a notícia agora é bombástica, é sobre Lula e Bolsonaro, sobre o futuro do Brasil. Olha só, uma das informações aí que vai vir com força hoje é sobre Luciano Henning, ele que fala que não vem investimento mais no Brasil se o Lula voltar. Olha só, outra também. Polêmica aqui é sobre o lançamento de ofensivas, tá bom, para dizer que Lula não fechará igrejas no Brasil se ele ganhar. Olha só, cada um está atacando da sua forma, tá bom? O futuro do Brasil está agora chegando ao início. Vejam só, a pré-campanha de Lula fica marcada por um aperto financeiro e freios em viagens. A escassez de recursos provocou redução de agenda e opção de reuniões virtuais. A liberação do fundo eleitoral do PT de quase 500 milhões de reais deve deixar para trás um duro período de pré-campanha do ex-presidente Luiz. Inácio Lula da Silva, em que o Partido Civil forçado a economizar devido a um aperto nas contas, as despesas com contratos e dívidas judiciais cobradas até mesmo por antigos aliados, fizeram o PT frear a agenda de viagens de Lula na pré-campanha e reduzir custos com eventos. O programa para ocorrer há pelo menos dois meses a viagem do ex-presidente à região norte do país. Só acontecerá por exemplo, a partir da oficialização da campanha nessa terça-feira. Ao longo da pré-campanha, o PT optou por reuniões virtuais, como na aprovação do nome do ex-governador Geraldo Alckmin do PSB para vice na chapa. A realização da convenção partidária em sua sala no subsolo de um hotel no centro de São Paulo foi outra amostra da contenção de despesas nessa pré-campanha. Vejam só, pessoal, o problema financeiro também pesou na substituição do publicitário Augusto Fonseca no marketing da campanha de Lula. Segundo os petistas, Fonseca não contava com uma estrutura básica até a liberação do fundo eleitoral. Pessoas próximas do marqueteiro diziam que o PT queria que ele fizesse uma espécie de empréstimo à campanha, bancando ele próprio a primeira parte das ações, até que o partido recebesse recursos do fundo eleitoral. Dirigentes do partido, porém, dizem que o problema para a saída dele não foi financeira, e sim divergências de rumos. Olha aí, pessoal, já o seu sucessor, o Sidônio Palmeira, tem uma equipe montada além de uma estrutura necessária para a montagem de um estúdio na zona oeste de São Paulo. Também por motivos de segurança nas viagens, a equipe do ex-presidente priorizou cidades administradas pelo PT, onde há a presença da militância petista. O aperto fica demonstrando em números. O PT acumulou neste ano uma das contas do partido que ficou em 59 milhões de reais, divididos entre o fundo partidário e doações. O total de despesas da sigla, porém, está na casa dos 65 milhões de reais. A razão dos gastos são compromissos com dívidas judiciais antigas, contratos novos e antigos e o dispêndio em si com a própria campanha do ex-presidente. Além disso, o partido tem uma dívida de pelo menos 6 milhões com o ex-marquiteiro da legenda, João Santana. O débito com um ex-aliado de Lula levou, por exemplo, um bloqueio de cerca de 200 mil em outra conta com o partido que mantém. Olha só, reforçou a situação do próprio Lula, que estimulou doações durante um jantar com apoiadores em um restaurante em São Paulo. Segundo participantes do evento, Lula agradeceu as colaborações, afirmando que. É a iniciativa permitiria cobrir despesas até a formalização da campanha. Vejam só, além disso, e desde então, o partido recebeu mais de 5 milhões de doações de pessoas físicas que podem ser usados para pagar a dívida com Santana. Com a oficialização da candidatura, o Comitê Eleitoral terá acesso ao fundo eleitoral sendo 130 milhões de reais reservado para a campanha do ex-presidente. Olha aí, pessoal, será que ele realmente vai? Investir tudo isso? Será que ele vai ganhar essas eleições? Bom, vamos lá. Indo aqui, seguindo com a nossa matéria, também falamos aqui sobre Luciano Henning. Ele que falou que não se vê investindo no Brasil se o Lula voltar. Pois é, ele deu uma entrevista e curta, porém muito precisa, e disse: fiel escudeiro do presidente Jair Bolsonaro, o verdadeiro empresário Luciano Henning, dono da rede de lojas do departamento da Havan, disse em entrevista à revista Veja que pode parar de investir no Brasil caso o atual chefe do executivo perca as urnas para o principal oponente. O candidato petista Luiz Inácio Lula da Silva. Para ele, o Manifesto de Apoio à Democracia é realizado por instituições como a Federação das Indústrias de São Paulo, o FIESP, e a Universidade de São Paulo, a USP, são movimentos de apoio a Lula. Trata-se, na realidade, de uma minoria assinando uma carta hipócrita em favor de uma democracia que não dá respaldo para uma esquerda que é a favor da ditadura e não da democracia, afirma Henning. Olha só, pessoal: assumindo um papel de ativista político, o empresário deu a entender que pode seguir o exemplo de empreendedores cubanos e venezuelanos que venderam seus negócios e saíram de seus países após a anseção da esquerda. Vou repensar a minha vida se uma desgraça dessa acontecer. Olha aí, pessoal, uma situação Bem lastimável para essa rede de varejista que está aí agora nesse momento tão tenso esperando aí os resultados dessas eleições. Vejam só, também tem a questão do PT, que lança uma ofensiva para dizer que o Lula nunca fechará igrejas e criou marchas para Jesus. Olha só, pessoal, agora o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva acaba de atacar mais uma vez em seu jogo e sua corrida a favor das eleições. Vejam só, o PT. PT que está lançando uma ofensiva para desmentir rumores que Lula do PT fechará igrejas evangélicas no país. Nela, o partido lembra que ele sancionou a Lei de Liberdade Religiosa em 2003, o ex-presidente sancionou também a lei que criou o Dia da Marcha para Jesus em 2009, proposta pelo bispo e então senador Marcelo Crivella, da Igreja Universal do Reino de Deus, a coordenação da campanha do ex-presidente vem recebendo relatos de diversas localidades sobre o fake news espalhado, até mesmo dentro de templos, afirmando que os petistas perseguirá religiosos e não permitirá que elas sigam. Funcionando. Há inclusive áudios de pastores que espalharam a notícia falsa sobre o ex-presidente em pregação a seus fiéis. A plataforma Verdade na Rede, criada pelo PT, confeccionou uma peça visual que mostra o ex-presidente com as mãos unidas sobre o título: Lula é cristão e governa para todos. O texto diz que bolsonarismo volta a mentir para espalhar o terror entre as pessoas de fé. Lula é cristão? Olha só. a. Publicidade diz ainda que, como presidente, ele que sancionou a lei da liberdade religiosa em 2003, nunca fechou e nunca fechará igrejas. Ele sabe que um presidente deve respeitar todas as pessoas, é católico, respeita todas as religiões, não vai fechar igrejas, diz ainda o texto. E em seu governo, tinha o apoio da bancada evangélica e se relacionava bem com as diversas organizações, como a Igreja Universal do Reino de Deus, a cerimônia que sancionou. A lei e criou o Dia da Marcha para Jesus. Em setembro de 2009, ele recebeu a visita de representantes dos principais denominações evangélicas do país, como então o senador e bispo Marcelo Crivella, da Igreja Universal do Reino de Deus, e o autor do projeto de lei que criava a Marcha, e o bispo Estevens Hernandes, da Igreja Renascer. Além deles, os religiosos da Assembleia de Deus, da Sara Nossa Terra e da Igreja Batista estavam presentes. Olha aí, pessoal o que você acha sobre isso deixa aí nos comentários quem você acha que realmente vai vencer essa batalha essa verdadeira guerra nas políticas para conseguir conquistar o coração do povo brasileiro deixa aí nos comentários eu sou Washington Lisboa não se esqueça de se inscrever em nosso canal ativar as notificações eu vou ficando por aqui mas espero vocês na próxima conexão tchau tchau pessoal